Calma, TV Woman, eu e ele somos humanos, a gente não pode virar TV Man. Eu sei que a gente é lindo e tudo, mas não, o Paulinho nem tanto, mas dá pra entender, entendeu, TV Woman? Dá pra entender. Olha, os dois são lindos, entendeu? Eu queria que vocês virassem uma TV aqui pra mim, sabe? Meu Deus, entendi, eu, né? TV, eu acho que essa daqui tá mais pra sua cabeça. Quer dizer, se for pra eu escolher, eu acho que eu prefiro essa aqui. Não, não, essa daqui seria a minha, essa daqui seria a minha. Mas mesmo assim... calma, rapazes, tem TV pra todo mundo. Não, mas eu não quero virar TV, não, agora que eu, quase me pegou. Peraí, TV, rapidinho, fica, dá um tempinho aí que eu vou ver as configurações aqui da TV aqui atrás com o meu amigo, pra ver se a gente quer virar mesmo, né? Quer ver? Ô, Paulinho, vem cá rapidinho. Vem cá. Opa. Vem, seu maluco. Maluco, a gente tem que meter o pé daqui. Como que você chamou essa TV Woman pra cá agora? Ela tá apaixonada na gente. Eu não chamei ninguém não, cara. Ela que viu a nossa classificação aqui, viu que a gente é guerreira aqui, que poderia se transformar. Como eu tava falando, que essa linha dessa TV aqui é muito boa. Então, faltam que... 220 TV a cabo, sim, né? Sim, exatamente. Já se decidiram vocês dois? A gente se decidiu sim, olha só. Vai ali pegar, tem um cabo ali naquele canto lá. Vai lá pegar que a gente já se transforma já então, tá? Sim, meu amor, sim, tudo por você, tá bom? Eu vou ali, tá? Tudo bem, corre, pelo amor de Deus, corre, cara, corre. Ó, vou fazer o seguinte, você tá com o dispositivo de ficar pequeno aí? Esse aqui? Meu Deus do céu, você tá muito pequeno, pera, 3 vezes. Ai, volta, filho, volta. Foi mal, pelo amor de Deus. Rapazes. Meu Deus, ele tá voltando, ela tá voltando, cara. Faz um buraco aqui, põe um buraco no bloco aqui, filho, vai, tenta se esconder, rapaz, tenta se esconder. Toma cuidado que, se eu não me engano, essa TV Woman aí, ela consegue meio que rastrear a gente, hein. Meu Deus do céu, ela pode rastrear, cara, ó. Tá, ela passou por aqui, eu não vi, eu tava fazendo... Ela tá ali, cara, eu tô vendo ela ali, ó, ela tá ali atrás. Meu Deus do céu, quase que ela me vê, Paulinho. Meninos. Tem que ficar quieto, ó. Vamos fazer o seguinte, Paulinho. O nosso objetivo hoje, galera, é se esconder em apenas um bloco da TV Woman. Como vocês estão vendo, ela tá atrás da gente ali, mano. Ela tá doida pra transformar a gente em um TV Man. Então, a gente precisa se esconder com esse dispositivo. Porém, entretanto, a gente não tá sozinho. Ó, eu tenho esse pacotinho aqui. Tá vendo aquele pacote ali, fi? Ih, fi, que isso aí? Isso é uma encomenda? É uma encomenda, fi, ó. E se eu abrir ela, basicamente tem aqui, galera, um bonezinho que nem o do Paulinho e também... itens, galera, pra fazer trap, que nos ajudam, né, a meio que livrar a TV Woman do nosso pé. Você tá pronto, fi? Fi, eu tô pronto aqui, eu tô até com meu chapéuzinho aqui, ó. E isso aqui, caso ela encontre a gente pode fingir que a gente é um brinquedo. Olha aqui, ó, com esse chapéuzinho aqui, eu pareço, não pareço, não? A gente parece um Lego, né, velho? Ó, vamos fazer o seguinte, vamos tentar achar um lugar perfeito pra gente se esconder dela aqui. Por quê? Por enquanto... Meu Deus, olha ali atrás. Ai, meu Deus, que susto. Ui, cara, ela tá passando. Vai ser, mano, falta pouco tempo, ela tá rastreando o local todo, você tá vendo isso? Eu tô vendo, fi. É que ela tem meio que um sentido meio que... Como que eu posso dizer? Cuidado! Ai, se esconde na planta, cara. Eu acho que é melhor a gente fazer uma casa ela pra... Ela tem raio-x, toma cuidado. Eu acho que é melhor a gente fazer uma casa onde que ela entrou ali, tá vendo? Porque ali, ela já vasculhou, entendeu? Ela não vai ver duas vezes, né? É verdade, né? Você tem um ponto aí, meu parceiro. Ou, se bem que a gente poderia montar também uma antena gigante aqui e tudo mais pra ela perder o sinal dela, né? Também seria uma boa, mas eu não tô com ferramenta. Eu também não tenho ferramenta nenhuma, não, cara. Nossa, ela dura que ela só fica ali perto. Ó, vamos fazer o seguinte. Cola aqui perto de mim, vamos tentar correr. Você tem alguns bloquinhos aí, cara, pra gente colocar aqui, ó? Eu tenho. Eu achei que você ia fazer eu pular nesse negócio aqui e afogar, tá doido? Eu tô fazendo parkour aqui, filho. Duro que esses bloquinhos são muito pequenos, velho. Que isso? É muito difícil jogar como um nanequim aqui, velho. Toma, eu acho que... Ai, nossa! Mano, você viu isso? Calma. Mano, ela passou do seu lado, velho. Ai, ela tá aqui. Faz um buraco. Meu Deus, que é isso? Meu Deus do céu! O que aconteceu? Ela desintegrou aqui. Ela não viu. Calma. Meu Deus. Mano, cara, acho que essa ferramenta sua aí tá muito poderosa, Vi. Você fez vários buraquinhos. O meu inventário todo, velho. Meu inventário todo foi de ralo, cara. Pera, eu tive uma ideia, calma. Olha só, no 3 a gente corre, tá? Tá bom, vai. O que você vai fazer? 3! Bomba de fumaça, corre! Meu Deus, eu tô vendo essa. Beleza! Meu Deus, joga! Eu não tô vendo nada, cara! Beleza! Que isso? Meu Deus, corre! Aí estão vocês! Ai, corre! Fumaça! Eu não tô jogando nada! Ai, eu tô cego! Eu tô pulando, eu pulei aqui dentro, eu subi aqui em cima, vai fechar a porta. Meu Deus do céu, corre, fecha a porta, filho, seu Deus! Calma, cara. Ai, beleza. Cadê vocês? Eu vou achar vocês. Vocês estão se escondendo de mim? É isso? Meu Deus, calma aí. Deixa eu fazer o seguinte, ó. Eu vou colocar aqui essas coisinhas dessa... Alô? Vocês estão aqui? Olha, não, só corta! Que isso, cara? Você cortou?
Cara, minha ferramenta, não sei o que aconteceu com a minha ferramenta, velho. Olha o que ela fez com a cabeça dela, ela tá procurando a gente, olha lá. Meninos, cadê vocês? Caramba, cara, tá, peraí, como é que eu faço pra melhorar minha ferramenta aqui, fi? Top, pega a minha. Deixa eu ver se a sua tá... a sua tá filé, valeu, parceiro. Ó, vamos fazer o seguinte, a gente precisa fazer uma casa e um bloco aqui. Só que pra isso, eu acho que é melhor a gente fazer lá em cima uma casa. Porque aqui ela pode nos ver a qualquer momento, cara. É, tipo, lá na parte de cima aqui dessa casa, é tipo isso? Sim, na parte de cima, vamos subir lá. Será que aqui tá bom, mano? Olha essa casa que a gente fez, galera. A gente veio no topo daquela vilazinha, daquela casinha. Meu Deus, ela tá ali, tá fazendo alguma coisa com a cabeça dela, ô Paulinho. E aí, eu falei pra você, ela consegue meio que ver onde a gente tá, velho. Ó, se liga, eu também fiz um lugar de fuga aqui pra gente, caso ela encontre esse lugar aqui, ó. Se liga. Olha essa casinha que louca aí. Cara, que da hora que ficou esse lugar, velho. É, mano, aqui dá pra vigiar e se a gente precisar, a gente consegue meio que vir aqui, ó, e fugir tranquilamente, ó. Caramba, que da hora, mano. Você bolou muito bem, mano, muito bem mesmo, mas... Eu senti. Aqui. Meu Deus, onde que ela tá? Deixa eu sair aqui pra fora pra ver. Cadê ela? Ai, Paulinha, ela tá aqui embaixo, cara. Ela tá rodeando. Eu acho que ela tá sentindo mesmo que a gente tá aqui. Ela já deve tá farejando, fi. É porque ela viu a gente. Pera aí, e se a gente fizesse uma espécie de uma... de um lugar... Cuidado! Nossa! Que ela fez? A cabeça, cara, dela quase veio aqui pra cima. Meu Deus do céu, tá, toma cuidado. Ela tá vindo chegando no lugar. Ó, entra na casa pra gente conversar rápido. Tá, eu ia fazer um lugar de distração pra ela ir procurar em outro lugar aqui pra gente. Ó, dá pra gente fazer um negócio, fi. Aquela, lembra aquele negócio que eu peguei aqui da minha... Meu Deus, ela tá ficando brava. Ela tá aqui que perto, isso? Ela tá aqui perto. Eu vi você aqui perto, cara. Que isso? Cuidado, rapaz. Meu Deus, o negócio tá quase pegando em mim, velho. Ai, pegou em mim agora. Isso, ela me acertou também, cara. Se esconde no lugar de distração lá, ó. Joguei lá do outro lado pra ela procurar, ó. Será que ela vai lá? Meu Deus. Cara, vamos voltar, ó. Vamos fazer o seguinte, Paulinho. Eu acho que agora ela tá tão brava que a gente vai precisar fazer meio que traps pra ela. Você tem coisa de trap aí também contigo? Ó, olha só, eu tenho meio que isso aqui, que eu acho que isso aqui deve ser muito bom pra gente, mas eu não sei se... Eita, caiu lá pra baixo. Mas é, eu acho que caiu lá pra baixo. Eu também tenho isso daí, ó. Meu Deus do céu. Que foi isso? Você escutou? Que foi isso? E eu acho que ela tá rastreando a gente com míssil. Meu Deus, cara, eu tô ouvindo esse barulho, mano. Ela tá rastreando a gente... Mano, não, como é que ela vai fazer? Cadê ela? Mano, eu sei que ela tá rastreando a gente só pelo esse barulhinho, velho. Vou jogar aqui mais bomba de fumaça lá, pra chamar a atenção dela, alguma coisa assim do tipo, ó, pra ela achar que a gente tá falando. Sai, ó, fumaça! Ela tá lá, galera, ela tava aqui perto. Tá, a gente tem que bolar um plano logo, mano. Ó, vamos sair aqui pra trás, vamos sair pela portinha de fuga, Paulinho. Fechou. Olha só, eu tenho aqui também meio que um chão falso, dá pra gente utilizar. Beleza, vamos fazer isso agora, ó, aqui atrás, o duro que aqui atrás, galera, eu achei que tinha, meu Deus, grama, cara. Tá, a gente vai ter que descer, Paulinho, ó, vamos aproveitar que a gente tem esse chapéuzinho aqui, dá pra fazer... Cuidado, cara! Não se preocupe, vem comigo aqui, ó, vem! Que cara maluco, beleza. Velho, que cara maluco, você conseguiu colocar algum bloco aí? Consegui, pode vir. Eu vou pular. Meu Deus, eu acho que eu pulei. Muito! Ai, deu certo. E aí, boa. Caraca, importante que... Foi muito bom. Ai, meu Deus do céu, corre pra dentro, vai, será que... Vai, continua, fugimos. Meu Deus do céu, fugi, mano, ela tava metendo a bala na gente, véi. Ela tá aqui perto. Cuidado, a TV. Corre, Paulinho! Meu Deus do céu, tô fazendo um buraco aqui, mano. Cara, eu fiz um buraco enorme. Vai, bom, Paulinho. Meu Deus. Chama a atenção dela pra ela voltar. Beleza. Aqui, ó, atenção, aqui, ó. Joga em fumaça. Pode. Eu tô escondido. Chama a atenção dela pra ela voltar, que eu vou colocar uma trap aqui, cara. Beleza. Ela tá aqui dentro, aqui, ó. Nossa, joguei fumaça. Eu tô vendo você. Cuidado, Paulinho, eu coloquei uma trap logo ali na frente. Faz ela cair naquela trap. Que isso? Meu Deus do céu. Tá pega, explodiu todo. Ó, Paulinho, vem cá, filho. Meu Deus do céu, cara. Me pega aqui, TV. Aí estão vocês. Ai, que... Nossa, quase que você foi aprisionado junto. Mano, quase que eu fugi, não jurei que eu tinha ido junto, velho. TV, mano. Você foi presa. Nem precisa. Ó, vamos fazer isso aqui, Paulinho. Ó, vamos colocar já alguns apetrechozinhos aqui, ó. Essa trapzinha é boa, hein, filho? Essa... Mano, fala aí, então vamos dar uma zoadinha com ela aqui ainda. Eu vou pegar você.
vocês. Vocês vão ver. Corre aqui, Paulinho. Corre aqui, mano. Ó, vamos fazer o seguinte, velho. Vou até colocar aqui algumas. Você tem. Tá com grama aí, fi? Meu Deus do céu. Esse barulho que ela faz dá medo, velho. Eu tô com grama aqui, sim. Pelo amor de Deus. Ó, coloca grama aqui pra gente fazer meio que uma trapzinha também pra ela cair, mano. Ó, mas eu acho que dali. Eu acho que dali, galera. Ela não vai sair mais, não, fi. Dali não sai mais, não, hein, Paulinho? Mano, eu acho que já era, velho. Ela tá muito presa, velho. A gente fez. Mano, prendeu muito ela. Ela ali tá muito brava soltando poder. Enfim, mano, ó. Paulinho, eu acho que é melhor a gente vazar do que. Porque a gente já deixou ela muito brava agora, né, fi? Se ela pegar, cara, a gente. Eu acho que é melhor a gente sair daqui. Porque se a gente não foi pro time do TV Man, da TV Woman aqui. Quem que vai vir atrás da gente agora é o Skibd. Então a gente tem que dar o fora daqui antes que ele apareça, né? Meu Deus, mete o pé nos Skibd, galera. Deixa o like nesse vídeo se você curtiu a gente trollando a TV Woman e se escondendo em apenas um bloco aqui no Minecraft, mano. Então comenta muito aí que o Danizão quer saber se vocês curtiram, beleza? Deixa o like, se inscreve no canal e passa no canal dos meninos. Um beijão, até o próximo e fui!